O Estado comemora esse mês 15 anos do reconhecimento internacional de área livre de febre aftosa sem vacinação, que é muito significativo. Para o agro, então, nem se fala, né? Fosse um carimbo de ouro ali. O certificado abre as portas do mundo para a carne catarinense, já que os países exigem, né, esse status para importar a proteína animal. A gente vai saber mais agora como é que Santa Catarina conquistou a certificação, né, essa aí que eu estou falando, e o que, que ela representa de fato, os desafios para manter tudo isso funcionando em território catarinense, longe e livre das doenças. Esse certificado é um divisor de águas para Santa Catarina e, por isso, merece um lugar de destaque. Ele reconhece o estado como área livre de febre aftosa sem vacinação, status sanitário concedido pela Organização Mundial de Saúde Animal em 2007. A certificação internacional foi um reconhecimento do trabalho de décadas feito por uma força-tarefa composta por entidades civis, iniciativas pública e privada, produtores e lideranças políticas. Todos se uniram em uma ação inédita para tornar Santa Catarina uma ilha de sanidade, livre de doenças que pudessem afetar os rebanhos. E assim foi feito. A primeira medida na época, em 1991, foi erradicar a febre aftosa com uma campanha intensa de vacinação. A Secretaria da Agricultura contratou 2.500 vacinadores comunitários para a vacinação casa a casa, o que se chamou de agulha oficial. Em 2000, Santa Catarina teve o reconhecimento do Ministério da Agricultura como livre de febre aftosa. A segunda decisão, muito importante, foi a retirada da vacinação, lá em 2000. E aí foram ações intensas em propriedades, por médicos veterinários da SIDASC, e posteriormente a criação do ICASA, lá em 2006, que reforçou a vistoria em propriedades rurais em Santa Catarina, garantindo a conquista, então, dessa certificação, desse reconhecimento da OIE. A partir do status de área livre de febre aftosa sem vacinação, os olhos do mundo se voltaram para Santa Catarina. Os países mais exigentes vieram conhecer de perto o trabalho feito pelo Estado para erradicar a doença e manter a sanidade animal. Começava aí uma era de ouro para o agronegócio catarinense. Em 2006, no ano antes da gente ter essa certificação, a gente exportou pouco mais de 184 mil toneladas, né? E já no ano passado, 2021, exportamos mais de 438 mil toneladas, ou seja, muito mais de 30, mais de 130% a mais, né? E veja o movimento econômico. Ano passado, as exportações geraram aqui, só falando em suinocultura, 1,3 bilhão de dólares, né? Então é um movimento bastante diferenciado e que isso se conquistou em função do status sanitário. Santa Catarina foi avançando nos cuidados com a sanidade. Criou a brincagem com a identificação de cada bovino existente no território, impedindo a entrada de animais vindos de outras regiões. Esse sistema possibilitou a rastreabilidade, garantindo que cada animal nasceu, foi criado e abatido no estado. E qualquer problema no rebanho pode ser facilmente identificado e combatido na origem, de forma rápida e eficaz. E lá se vão 15 anos de reconhecimento de área livre de febre aftosa sem vacinação. Porém, faz quase 30 que não é registrado um foco da doença. E isso só é possível graças a um esforço diário, dia e noite, de toda a cadeia do agronegócio, sem exceção. Santa Catarina tem alguns diferenciais, né? Tem um corpo técnico bem preparado. Tem o ICASA, que trabalha como apoio à defesa sanitária animal. O ICASA está constantemente visitando produtores rurais, orientando, utilizando o método da extensão rural para sensibilizar o produtor e fazer com que ele adote as práticas adequadas de manutenção da sanidade no estado, na sua propriedade, obviamente, por consequência no estado. Ou seja, com todos esses esforços, Santa Catarina conquistou a excelência em sanidade animal, um passaporte que permite a entrada da carne produzida aqui em mais de 150 países. Santa Catarina é
precursora. Ela foi a primeira, ela tem um nível de excelência e isso ajudou demais o Brasil, já que agora outros países, outros estados também fizeram o mesmo movimento para tentar acessar mercados que hoje só Santa Catarina consegue acessar, especialmente quando falamos da proteína suína. O maior desafio do estado é manter esse status, que gera emprego, gera riqueza e dá melhores condições de vida para milhares de pessoas. O desafio de Santa Catarina é continuar com essa excelência, é continuar com isso, trabalhar cuidando das suas fronteiras. Ela vai ter agora vizinhos que serão livres também, que já são livres de febre aftosa sem vacinação. É trabalhar em conjunto com os estados limítrofes para fazer ações conjuntas de preservação desse status que é essencial para o Brasil. É um dever de todos zelar pelo patrimônio construído durante décadas por muitas mãos. O produtor, a indústria, o governo, a população, cada um tem a missão de manter o estado livre de doenças. Que o cidadão saiba que ele tem um papel fundamental. Quando ele acessa, vai para outro país, e às vezes naquele afã de trazer, por exemplo, um queijo, um embutido, um corte de carne, ele pode estar colocando, sem saber, em risco todo um patrimônio e que vai prejudicar o estado inteiro, né? Vai prejudicar mais de 183 mil famílias aqui que dependem do agronegócio de uma forma ou de outra para sobreviver. É um esforço aí de a várias mãos para manter essa sanidade.